situação. Alegria irradia toda a nossa emoção. Siga sempre em frente, pra onde manda o coração. Louvo a Jesus, meu Senhor. Louvo a Jesus, meu Senhor. Este é o Canal do Bem. Somos uma web TV voltada para a arte. Nosso foco é a divulgação da mensagem do bem usando os recursos audiovisuais e a internet para que o melhor conteúdo chegue até você. Sua participação é muito importante. Através das redes sociais, curtindo e compartilhando nossos eventos e nossa programação, você será um colaborador no processo de transformação de nossa sociedade num mundo melhor e mais espiritualizado. Participe também mandando-nos suas sugestões. Faça a sua parte! A do Bem Records and Books orgulhosamente apresenta mais dois lançamentos. 30 anos de dedicação à música espírita. Ao completar Bodas de Pérola do lançamento de seu primeiro CD, Liraucio traz o álbum duplo Trabalhar no Bem. 26 canções selecionadas para nos elevar e nos fortalecer espiritualmente. Uma verdadeira pérola para os nossos ouvidos. Através da sensibilidade do maestro e arranjador Valdir Silva, a do Bem coloca ao seu alcance o CD Florescer, músicas instrumentais que vão auxiliá-lo nos momentos de meditação e reflexão. Do Bem Records and Books, soudobem.lojaintegrada.com.br. Some say
Sejam bem-vindos ao Canal do Bem. Estamos iniciando mais uma live. Buonasera per tutti. And some say love is holding on, and some say let it go. And some say love is everything, and some say they don't know. Perhaps love is like the ocean, full of conflict, full of change. Like a fire when it's cold outside, will thunder when it rains. If I shall be forever and all my dreams come true, my memories of love will be of you. Boa noite! Boa noite, boa noite. Muito boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Salário mínimo e inflação. Dá pra fazer uma dupla. Boa noite, é uma gente. Dupla de dois ou uma dupla de um e meio? Boa noite, meus amigos, meus irmãos amados, queridos. Sejam bem-vindos ao Canal do Bem. Estamos iniciando mais uma live diretamente do Estúdio do Bem, na Moca, em São Paulo. São Paulo, São Paulo. E hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira. Sexto no Canal do Bem, é dia da nossa sexta musical e está de volta nosso querido amigo, companheiro, parceiro, já que agora vai vir todo mês, você pode botar na agenda que todo mês você tem que estar aqui, viu? Estamos aqui, estamos aqui. E hoje a honra de começar com chave de ouro, achamos uma música que tinha uma dupla e vamos. A gente dividiu aqui. Vamos fazer uma novidade, deixar o pessoal falar, ih, o cara faltou. Ai, ai, maravilha, maravilha. Eu vou lá pra técnica. Sim, você, senhor. Fica por aqui. Vamos que vamos. E a gente conversa por aqui. Boa noite, gente. A gente vai tentar trazer pra vocês aí um pedacinho de algumas músicas aí que fizeram e marcaram. Bastante, acompanha a gente aqui à noite. Esqueci de tirar a musiquinha do fundo, né? Faz parte. Mas tudo bem, faz parte. Você começou a mexer isso nesse mês? Tá bom demais? Tá bom demais, quase não tem problema. É isso aí. Então vamos pegar uma música bem velha. Hoje você vai cantar os grandes sucessos, né? Músicas aí que arrebentaram. Tentaremos aí, né? Com a força as músicas pessoal que estiveram tá vendo a gente no top, né? Da Billboard, da isso Cashbox, é, né? E de outras tantas que fazem aí contagem dos grandes sucessos, né? Então vamos isso lá mesmo. Começamos com Perhaps Love, né? Música composta por John Denver. Né? Nessa dueto aí que ele fez com Plácido Domingo, né? Eu atrapalhei bastante, mas se você levou, isso, tranquilo. Tá bom. Tá. Vamos agora de The Platters. Opa. Smoke gets in your eyes. Música da fumaça. Vamos lá. True. Oh, our hearts replay.
Velhas são as mais bonitas, não tem pra... Não é saudosismo, ninguém. Né? Não é saudosismo, claro é que é realmente não. As músicas antigas claro que não. São realmente... É tudo lindo, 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 lindo. Bom demais, né? Eu gosto, eu gosto. E essa aqui do Elton John, bora? Vamos embora. 72, hein? 51 anos, é brincadeira. Skyline Pedro. Turn me loose from your hands. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and the forest fires. Dark and lonely room projects a shadow casting gloom, and my eyes are mirror of the world outside, thinking of the way that the wind can turn the tide, and these shadows Obrigado, gente. Vocês estão vendo aqui, ó, blusa, viu, Lural? Você falou? São Paulo, Moca, deve estar 12 agora. No,
12, 13 graus lá na rua. Não tá brinquedo hoje, não. E amanhã 7. É o que nos espera. É o final de semana vai ser temperatura de muito frio aqui na aguinha, capital paulista. Aguinha, né? É. Vai ser realmente. Mas aqui no Canal do Bem não tem frio, não, cara. Aqui é não. Calor humano, aqui é... Aqui é para deixar o coração quente. Aqui é música na veia, amor no coração. Falando em amor, que tal uma musiquinha romântica? Composição de Paul McCartney, interpretada pelos Abelhudos. Né? Pode ser? Pode. É a coisa mais linda ver ele cantar isso aqui ao vivo. Ele não esquece da esposa. Ele sempre faz a declaração de amor no começo. To my love, linda. E começa a tocar. É muito tocante. Então vamos lá. Se é tocante, então vamos tocar. Levar para vocês também essa lembrança boa. Of my love and my love bouncing.
Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado. Saúde já todo mundo que tá me mandando tchau. Já mando pro meu mano Otávio, minha irmã Lilian, Eloá também já mandou. Aquele abraço para todo mundo. É, são tantas emoções, bicho. Nem fala, bicho. Já que foi Beatles, porque essa música My Love é uma música quase que exclusivamente do Paul, né? O sim, Paul, sim, né? Sim. É de 72, ele já estava sozinho, fora, né, da banda há 3 anos praticamente. Então vamos de Beatles mesmo, vamos pegar uma dos Beatão? Vamos. Bora? Claro. Então vamos de In My Life. Nossa, essa é muito bacana. There are places I remember. Gerson. Obrigado. O povo tá adorando aqui. Ainda bem, tá bem. Elogiando. Ó. O repertório diz que o som tá chegando bacana por lá. Obrigado. Então, maravilha. Um engenheiro de som que chama Liralso jogou um azeite galo aqui na fiação. Tá tudo, tá tudo azeitadinho. Galo vai estragar meus fios aqui. Você brinca não. Não brinca comigo não. Oxente. O que nós vamos? Falta uma música para a gente encerrar este bloco. Vamos trocar de língua ou não? Ou vai... É, não, vamos ficar aqui nos inglês mesmo. Sério? Vamos de Bee Gees? Ué, Timbora? Timbora? Timbora. Então vamos lá. É nóis. É porque, sabe, palavras escrevam. São apenas palavras, nada mais. Escrevam aí. Palavras. Chorar ao ver você partir.
versão dupla, né? É, bilíngue, versão bilíngue. E o Liralcio te atrapalhou, você perdeu a entrada, mas a culpa não, foi minha. Faz mal. A culpa foi minha. Eu perco a entrada, mas para que tem perna? Corre atrás dela. Correu atrás, né? Correu atrás, tá certo. Vamos fazer um intervalinho, você tomar uma aguinha? Vamos, gente. Né? Precisa. Fiquem aí, hein? Não vão Fiquem embora, aí. Que a gente volta já. Até já. Diretamente do estúdio do Bem na Moca em São Paulo, na nossa sexta-feira de sucessos internacionais. E sabe o que é mais legal? É. Tá, tô vendo que tá todo mundo lá esperando. Aí é top. Aí sim. Aí sim. Ô Gerson, olê. Você manda bem no inglês, tudo, eu vi aí, né? Essas coisas, mas e outras línguas, como é que fica? Rapaz, é só russo e alemão que eu hoje eu não trouxe. Pode ver na minha lista não, aí. Não tem todo nenhum, tipo de idioma. Não tem russo imagina. Nem alemão. Não, essas aí. Eita. Só para só o mês que vem. Então vamos ver uma em espanhol. Vamos lá? Simbora. Vamos ver aí como é que o senhor manda em La Barca. Vamos lá. Composição interpretada pelo grande Luis Miguel. Luis Miguel. Seguiré siendo el cautivo de los caprichos de tu corazón. Supiste esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé, aumentaste de mí los sufrimientos en la primera noche que te amé. Cuando la luz del sol se esté apagando y descienda.
pasaba devagar. Piensa que yo por ti estaré esperando hasta que tú decidas regresar. Estaré esperando hasta que tú decidas regresar, hasta que tú decidas regresar. Rum. Eu roubei um backing vocal aqui, hein? Luxo só, hein? Isso aí. Luxo só. É isso aí. Tá bom, mandou bem no espanhol. Vamos ver. Francês. Ai, meu Deus. Você estudou francês, Gerson? Je vous parle français, monsieur. Ça, per supposto, per attendre votre voyage en Sancerre, la de souhaiter, j'en sais quoi. Isso é que é embromar, hein? Claro. Isso é que é um embromês bravo, hein? Claro. Quero ver agora como é que você se sai no francês. Aguenta aí, eu quero ver. Você sabe que quem canta é igual papagaio, né? Decora, né, as coisas e vamos que vamos, né? Aqui foi um grande sucesso do João Mineiro e Marciano, né? J'avais dessiné sur le sable sans doux visage disparu. Plus de la pluie sous cette plage dans cette orage. Paris, socorro. Et je criais, criais, Aline, comme qu'elle revient. Et j'ai pleuré, pleuré, où j'avais trop de peine. J'aimais ceci, auprès de son âme. Thank you.
que Robinho. Eu quase derrubei ele. Obrigado. Eu tirei a letra do teleprompter. Eu fiquei com medo de você derrubar o aparelho. A letra tudo bem. Eu quase derrubei o Gerson, tirei a letra do TP. Você vê uma música pedida bicho agora. Malvado, não, foi malvadeza. Malvado, pediu agora a francesa e não deixar a cola para mim. Não, aí mas, é triste, mas diga assim. Que eu sou o seu malvado favorito, vai. Claro que é. Bom, o Ângelo nem chamou a gente. O Mário não veio hoje, o não Mário. Tá. Então não vamos cantar música italiana. Acho que é melhor não. Não, vamos. Você já cantou em espanhol, já cantou em francês. Né? Italiano? Não, deixa quieto. Ah, põe uma metadinha, vai. É? É. Ai, ai, ai. Põe só aquela que é tipo um. Demo. Demo, isso. 15 segundos e acabou. All right. Então vamos lá, vamos ver aí. Igual o Tim Maia aqui. Retorno. Champagne per brindare un incontro con te che già eri di un altro. Ricordi c'era stato un si va tutti a casa mia. Così cominciava la festa e già le girava la testa. Per me non contavano gli altri. Seguivo con lo sguardo solo te. Se vuoi ti accompagno, se vuoi la scusa più banale per rimanere solo. Segreto per noi, un amore proibito. Ormai resta solo un bicchiere ed un ricordo da cercare via. Lo so. Senza compagnia, ma io devo festeggiare la fine di un amore. Ehi, camioniere, champagne. Logo no começo, eu então como vi. Ele pediu,
pedir. Ah, põe outra, vai. Se ele pediu. Pepino de Capri vale a pena, velho. É a menina que ele brigou na festa. Lo sai, non è vero, che non ti voglio più, lo so, non mi credi, non hai fiducia in me, Roberta, ascolta. Agora, uma coisa nessa música que eu não entendo, né? Ele pede pra Roberta perdoar ele pede pra Roberta voltar, né? Ele faz tudo isso, mas chega uma hora que ele ameaça ela. Ah, mas é assim mesmo. Ele fala, te prego. Cara, como vai pregar a mina, pô? Não pode. O italiano é um bicho meio bruto, né? Só que o prego dele é... Te prego. É como outro. Assim vai pregar a mina lá? O que é isso? Isso é maldade. Não pode. Pode ser que antigamente podia. Hoje não pode mais não, meu. Você sabe que essa palavra é coringa, né? É coringa do italiano. Sei, sei. Coringa. É prego. Tipo, pode ser usado de um monte de... Tá. Chegar, tá, chega aí, entra aí, prego. Leva pra mim, prego. Eu sei. Então, mas é por isso que ele prega ela. Ô, Gerson, vamos lá. Você sabe quem é que tá acompanhando a nossa live? Eu vi mais ou menos alguns aí. Então vamos lá, dar um abraço, dar um oi no povo aí antes de encerrarmos este segundo bloco. O Mário Ângelo Melli, claro, né? Viva. O Mário, que foi logo de cara aqui perguntando. Ô, Mário, você esqueceu que o Gerson já esteve aqui, já cantou italiano pra Deixa você? Deixa aí, sabe o que eu vou... Ele perguntou aqui, será que ele sabe cantar italiano? Você já cantou pra ele outra vez, já fez homenagem? Ô, Mário, você tá ficando velho. Mário, sabe o que eu vou mandar pra você de presente? Fosfosol. Uma caixinha de fosfosol. Sérgio Destre, nosso querido Sérgio, marido da Eloá, um beijão para vocês. É bom demais, viu, vocês estarem conosco aqui. Tá aqui o Otávio Rezende. Meu mano. Aí, irmão Gerson. Meu mano. Amado irmão, escreveu aqui.
Muito boa noite a todos. Obrigado, Otávio. Seja bem-vindo aqui ao Canal do Bem, sempre, viu? Independente do seu mano estar aqui na frente das câmeras, sim, viu? Você pode virar freguês nosso aqui, não tem problema, não. A gente não fica chateado. Você fica chateado se ele virar freguês aqui, Gerson? Não, não fica. Então, não. Nós temos programa todos os dias, né? É lógico que sexta musical é só na sexta, né? Mas tudo bem. E já convido também, Otávio e todo mundo que está ouvindo. Segunda-feira vai ter uma entrevista aqui, ó. Lá no programa da Eloá. Top, né? Despertar da consciência. Top. Segunda-feira top. Vai ser bom demais. Eu já vi aqui a cola. Quem vem é cara do melhor naipe. Com certeza. Possível imaginar. Com certeza. O Dinho do GEAP lá do Rio de Janeiro, nosso querido amigo, já deixou os dois likes dele. Ele entra nas duas contas, ele tem duas contas no YouTube, ele entra em uma, dá o like e escreve, aí sai, entra na outra, dá o like e escreve. A Lilian Rodrigues, boa noite, Lilian. Minha irmãzita de sangre. A Regina Rainal, esposa do Cláudio Lino. Viva do Cláudio. Obrigado, tá aí sempre esse casal lindo aí. O Cláudio Lino também está por aqui, que é quem cuida da nossa cesta musical. Sim, a agenda da cesta musical é responsabilidade do Cláudio Lino. Meu chefe. Ai, ai, ai. Os nossos amigos lá do Instituto Fraternal de Laborterapia, o Roberto Pérez Gomesan e sua equipe estão aí acompanhando. A Márcia Benjamin. Conhece? Assim de nome, eu sou a pessoa mais... dureza para, né, nome. Vou botar a fotinha dela aí na telinha para você dar uma olhadinha. Lá. Se bem que tá com uma cara de aí. Não tô lembrando, não. Não? Bem-vinda então, Márcia. Bem-vinda, claro. E fique aí todo dia. Fica aí, vem aí, tá? A Eloá também tá por aí. O Valdir Frank. Manão meu também. Eita. Não sei se ele já ouviu, mas esse cara ama de paixão os Beatles e Bee Gees. Deve ter ouvido, né? Senão ele ia cobrar. Não, ele chegou cedinho, viu? Ah, então. Ele chegou, eu tô lendo, já está bem atrasado aqui. Já tem quase uma hora que o pessoal escreveu. O nosso querido Sérgio Francisco Terra, marido da Esther. A Esther canta pra caramba, viu? A Estherzinha. O Sérgio não canta nada, viu? Não, ele canta, ele a cantou, né? É, só. Ele só cuida de advocacia. Isso aí. Né? E foi candidato na última eleição, foi o nosso candidato aí. Vamos trabalhar pra próxima, né, Sérgio? Isso aí. Então tá. O Jim Ihara, conhece o Jim Ihara? Sim, eu vi outro dia aqui, canta, aqui nesse cara, cantinho aqui. Canta muito o Jim. Deixa eu ver aqui, o Otávio Rezende aplaudiu. Socorro Gaião, boa noite, Socorro, seja bem-vinda. Põe a carinha, vamos ver. Vamos pôr a carinha da Socorro. Ah, conheci. Bom, também, né? O que eu tenho que lembrar? Pode ser lá do Centro Espírita. Claro, lá, pode, né? Então, é evidente. Às vezes também é colega sua. Paz e Luz, né? Paz e Amor. Paz e Amor. Pode ser, claro. O nosso querido Wilson de Moraes está aí também. Esse que eu falei para você. Vai fazer um baita show aqui. Vai estar conosco aqui. Numa sexta. Eu acho que é a próxima. A próxima? Wilson, confirma para nós se é a próxima. Pessoal, quem estiver vendo, sexta que vem aqui, ó. É o Wilson. Top do top. O Cláudio Lino, que sabe as datas tudo direitinho, depois coloca aí. O Robson Valles também canta muito, hein? Isso aí. O Robson canta. Olha o outro aqui, ó. Pedro Gonzalez. Esse também fez uma cesta musical linda aqui. Pedro, eu vi. Ele gosta mais de músicas. Que tava com o microfone com pedestal aqui. Isso. Esse eu lembro dele. Lembro, legal. É. E ele insinuou aqui alguma coisa aqui, meio assim. Primeiro ele pediu para ser convidado para fazer uma dupla com você para cantar Beatles. Tá, vambora. Que é a paixão dele, né? Ele é apaixonado por Beatles. Show. Né? E aí na segunda insinuação dele, porque o nome dele é Pedro Gonzalez. Gonzalez e Gonçalves. Sim, né? o que separa só é a Península Ibérica. Com cedilha é do lado de trás. Um é Portugal e o outro é espanhol. O outro é Cádiz. Espanhol, né? Isso aí. Tem uma divisazinha ali que separa tudo. Mas diz, ele ensinou aqui que é ali, ó, juntinho ali, ó. Timbona. Foi ele, viu? Estamos aqui também com o José Roberto Coelho. Parabéns, amigão. Parabéns, amigão.
quem mais aqui? Helena Mitsui. Helena Mitsui é japonesa. Sim. Ô, cara, deixa, deixa eu falar mais aqui. Deixa eu falar mais aqui. Não tem foto, ela não tem. Não tem? Não. Eu acho que eu sei quem é, lá do Paz e Amor. Otávio Rezende, quem mais? Valdir Frank, já falei. Felipe Silva. Uma curiosidade, Lirão. Oi. Otávio Rezende é contemporâneo, amigo de infância, tem a mesma faixa de idade. O pai dele... É velho que nem nós, tá? Doutor Manuel Rezende é um dos fundadores do Paz e Amor. Opa, que legal. Parabéns, Otávio. 63, parabéns, já tem bastante aninho. Então. Então, é mais um que eu vou pedir para deixar eu fazer palestra lá. Já tá, o seu nome está lá, né? Qualquer hora vai pingar o convite. E já falei que é de domingo, hein? É, de domingo é melhor para mim. É isso aí. Sábado e domingo são os melhores dias. A Luciana Maza. Ih, essa eu conheço. Ela muito. Chegou aqui falando assim: cadê meu cantor preferido? Ainda achei. Ainda bem. A Thaís Maza de Almeida também. Também a chegou bichinha aqui. Nossa. Isso aí. A Vilma Tereza Matias também está por aqui. Beijão, Vilma. Quem mais estão aqui? Josicleide, a Josicleide que esteve conosco aqui na quarta-feira com o Ed Moreno, no programa Espiritismo com Arte. Ela é lá de Aracaju, no Sergipe. Nossa, muito bom. Ela faz um trabalho lindo lá em Aracaju de evangelização através da música. Lindo, lindo demais. Quem não assistiu o programa, vai lá no programa de quarta-feira passado, Espiritismo com Arte, Josicleide Araújo, para conhecer o trabalho que ela faz lá em Aracaju. Lindo, lindo, lindo demais. Bom, o Gerson, vamos lá. Eu vi aqui um sobrenome japonês. Vou botar você na fogueira. Mitsui. Eu não quero esse aplauso que estava aqui, hein? Ô, Mitsui, você gosta de sukiyaki? Mitsui, okane o teu o kaishite o kudasai. Eita, rapaz. Pedi dinheiro emprestado pra ela. Vamos ver se chega. Pede dinheiro pro canal do bem. O canal do bem então, precisa, meu. Okane pro canal do bem, né? Agora eu quero ver. Você cantou em japonês? Será que... Thank you.
manda bem. O cara manda bem. Arigato gozaimasu. Domo arigato. Arigato gozaimasu. Domo arigato. Obrigado, obrigado, obrigado. Que coisa linda, Gerson, lindo, lindo, parabéns, obrigado. Eu vi uma, não sei quem colocou uma mensagem aqui, música é, não tem fronteira. Não tem fronteira, é, coisa, é isso mesmo. É maravilhoso de ver um maestro idoso, que, sei lá, vamos falar um país que tem músicos extraordinários, maestro israelense, sobe no púlpito de qualquer orquestra do mundo, a língua. São as cifras musicais, as notas musicais, não tem língua. Tudo se entende, tudo acontece, tudo sai. É verdade. A Luciene está dizendo aqui, deixa eu colocar aqui que a Luciene falou, peraí, que ela lembrou das apresentações com o grupo Cantoria do Canto Cidadão. Sim, muito importante. Essa lembrança, essa música foi trazida lá pelo... Na época, no começo, vocês que assistiram a entrevista da Lu, o nosso grupo que canta em hospitais, a gente derivou lá do Canto Cidadão, de Wilson, que vem na sexta, e ele trouxe essa música. A ideia era, já que a gente está fazendo em hospital, às vezes tem paciente, um árabe, vamos treinar, e a gente treinou essa música, mas é super difícil, tinha muita gente, ninguém nunca... Né, às vezes a gente tem dificuldade até no português, e ficou na nossa mente, e a gente canta em português nos hospitais, que essa música é do Trio Esperança, né? E eu até comentei com o Liralcio, um belo dia desses, talvez foi isso que aguçou a memória dela, tinha uma senhorinha de idade japonesa e a gente estava cantando em português, óbvio que a melodia ela vai reconhecer instantaneamente que essa música foi um sucesso estrondoso, né, no mundo todo. E no final, alguma coisa me assoprou na orelha, não sei se foi o Wilson que assoprou, e eu lembrei do finalzinho, a gente cantou em português, e no final eu falei... Hitoriboti no yoru. A veinha se acendeu na hora e bateu palma, tudo. Eu falei, tá certo? Ela falou, tá certinho, tá? Então fica marcado, né? O retorno é para... Todo mundo ganha, né? E engraçado, né? Essa música tem uma história triste, né? Infelizmente, né? Ela foi a música mais tocada japonesa nas paradas de sucesso americanas. Sim. Ela chegou ao top 1 da Billboard, né? Nos Estados Unidos, de um cantor japonês, né? Kiyo Sakamoto, né? E quando ele estava estourando nesse auge do sucesso, numa viagem que ele estava fazendo de avião, indo para os Estados Unidos para fazer uma turnê, o avião caiu. Na época foi o maior acidente da aviação do mundo, hoje é o segundo maior. Morreram mais de 500 pessoas na queda desse avião, ele estava entre os passageiros. Ele morreu com 43 anos apenas. Infelizmente tinha uma carreira brilhante pela frente, indo para os Estados Unidos para fazer uma turnê por conta dessa música, que é um western, né? Era o estilo de música que muito se chamava. Gostoso, hoje o pessoal chama de country music. O galopinho dela, né? É o galope de um cavalo, né? Antigamente se chamava de western, né? Usado muito nos faroestes, os filmes, né? De faroeste. Prego. Fazer o quê, né? Ele tá lá no plano espiritual papai trabalhando. Papai do céu escreveu e... Chamou ele de volta, fazer o quê, né? Esse aqui, ele faz a lista, está a lista. Mas feita. Até hoje é a música oriental, a música japonesa de maior sucesso nos Estados Unidos. Ainda muita gente gosta, muita gente ouve essa canção, né? Que ela mexeu muito com o povo americano. Liraus, por isso que eu gosto dessas músicas assim, é igual comida da vovó, traz... Lembrando. Claro. Lembranças. Ou tomar uma aguinha, vamos. Porque hoje em dia tem umas músicas que também nos trarão lembranças. Ah, meu Deus do céu. Lembranças de que eu não quero ouvi-la nunca mais. Vou tomar uma água. Vamos lá, gente. Ó, continuem aí, hein, gente. A gente já, volta já. A gente já acaba, hein. Sou do bem, sou do amor. Uma vida como for. Meu destino é ser feliz. É bom, eu peço bis. Venha ser o farol, alcançando a escuridão.
A Dubem Records and Books orgulhosamente apresenta mais dois lançamentos. 30 anos de dedicação à música espírita. Ao completar Bodas de Pérola do lançamento de seu primeiro CD, Liraucio traz o álbum duplo Trabalhar no Bem. 26 canções selecionadas para nos elevar e nos fortalecer espiritualmente. Uma verdadeira pérola para os nossos ouvidos. Através da sensibilidade do maestro e arranjador Valdir Silva, a Dubem coloca ao seu alcance o CD Florescer, músicas instrumentais que vão auxiliá-lo nos momentos de meditação e reflexão. Dubem Records and Books, soudubem.lojaintegrada.com.br. Estúdio do Bem na Moca, em São Paulo, na nossa sexta musical especial aí, os grandes sucessos da música internacional. E vamos aproveitar aí que vocês viram as meus netos, a Ana Elisa e o João Gabriel, pedindo a sua ajuda, a sua colaboração. Você que entende, você que gosta, você que aprecia o nosso trabalho e acha que ele deve continuar, que o nosso esforço vale a pena, ajude-nos, seja um colaborador do Canal do Bem. Né? Você tem várias formas de fazê-lo, você pode fazer através do Pix, né, que os meninos mostraram, eu vou colocar de volta aí na tela, né, o nosso WhatsApp e também o nosso CNPJ. Os dois servem como chave Pix. Ou para cá, para cá. Aí. Achou. Botou um degrauzinho aqui, ó. É, isso aí. E os dois servem como chave Pix, tanto o WhatsApp quanto o CNPJ, né? E você pode colaborar. Tem uma outra forma hoje, né, através do YouTube, que é um processo de doação instantânea. Tem um botãozinho embaixo do chat, na área onde você digita, e tem, ele é um quadradinho que tem um cifrãozinho dentro. Você clica, escolhe um valor e coloca as informações, né, necessárias do seu cartão de crédito, só funciona com cartão de crédito, débito não funciona, tá? E aí você faz uma doação instantânea, no valor que você quiser. E nós estamos com uma ação entre amigos, porque recentemente nós tivemos um processo aqui de invasão do nosso imóvel, né? E os ladrões entraram aqui e destruíram um dos aparelhos de ar-condicionado, roubaram outro aparelho, fizeram um estrago danado aqui. Graças a Deus, dentro do estúdio não chegaram, onde estão os nossos equipamentos mais caros. Graças a Deus. Mas o ar-condicionado é essencial para o nosso trabalho, os computadores, os equipamentos que nós temos aqui, a iluminação, tudo isso gera muito calor e a gente precisa do ar-condicionado funcionando, mesmo no frio. Né? Sim. Eu tenho certeza que você já está com calor, não está não, Gerson? Já esquentou aí, né? Sabe aquelas gotículas que descem pelas costas abaixo? Porque aqui dentro já está bem quente, né? Sim. A iluminação toda já esquentou. Sim. A gente vai tomar um choque grandão quando sair lá fora daqui a pouquinho. Vai ter que tomar cuidado na hora de sair. Não, eu tenho mais agasalho. Porque nós é velho, fio. É, claro. E a gente não pode mais dar bobeira, não. Mas é cristal. Quebra fácil. Então nós estamos com uma ação entre amigos, ou seja, a cada R$ 20 que a pessoa doa,
ela pode escolher um número numa tabela, numa cartela que a gente criou, né? Deixa eu ver se a cartela está aqui. Eu acho que eu não baixei a cartela hoje, eu esqueci. Eu sou mesmo uma coisinha difícil, né, seu Virácio? É muita coisa. É muita coisa. Nós passamos a tarde aqui ensaiando. Por que, que eu não fiz isso? Por que, que eu não fiz isso? Aqui está ela. Achei. Tarde não, hein? Achei. Olha uma aí. Hora, da... antes, entrou na frente do seu rosto. Lógico, é o principal. Tá aí, essa é a nossa tabela. Ela está um pouquinho desatualizada. Já tem alguns números a mais, mas é suficiente para você olhar e escolher um dos números aí. Faz uma doação de R$20. Pode ser pelo Pix, pode ser pelo WhatsApp, tá certo, pode ser pelo Superchat, né, do YouTube. Tá? Você faz uma doação, a cada R$20 dá direito a escolher um número e você vai concorrer a um kit do bem. Ao kit do bem. Tem um kit do bem aí do seu lado, Gerson? Tá? Aqui tem uma camiseta. Tem bastante coisa ali. Mostra a camiseta aí. Vocês vão gostar da camiseta. Eu acho que você se refere a isso. Isso, é isso aí. É uma camiseta bordada, uma linda. Camiseta do bem aqui. Ó. O canal do bem, Web TV Espírita. É bordado isso, tá? Não é serigrafia, não. Sim. Não é impressão, não. Isso é bordado mesmo. Tá? Então, o ganhador aí do sorteio vai levar essa camiseta. A camiseta também do programa Evoluir Feliz, que vai ser domingo agora, às 19 horas. Esse programa de domingo do Chicão, o Chico Kardec, nós vamos falar sobre os pets. E vai concorrer a 3 CDs, a escolha, pode ser um CD meu, pode ser um CD do Ed Moreno, do Hélio Menandro, qualquer um dos CDs do Canal do Bem. Nós temos aí uma quantidade grande de CDs, de opções, né? Opções. Uhum. E um dos livros também do Canal do Bem, do Bem Records and Books. Pode ser esse aí da Thelminha, né? Pode ser do Alamar, pode ser de qualquer um. Do nosso acervo aí, que está tudo lá na nossa loja virtual. Qualquer um dos livros aí que estão na nossa loja virtual, você vai escolher. A única coisa que você não vai escolher é a camiseta que está. Aqui é um exemplo, só para a gente mostrar, mas tem muito mais livro. Entra lá e vai escolher. Então, cada R$20 vai dar direito a um número, depois nós vamos fazer o sorteio aqui no nosso programa ao vivo. Isto aí. Tá certo? Colabore conosco, essa é apenas uma das ações, nós vamos ter que fazer outras porque o prejuízo foi alto. Sim. E a nossa emergência hoje é o ar-condicionado, porque então nós precisamos de R$4.000 para poder tampar o problema, o ar-condicionado ser recuperado. Depois a gente vai pensar nos outros problemas, são menos emergenciais. Aí a gente vai fazer outras ações e vai pedir a colaboração do resto dos amigos, ok? Questo. Obrigado então a todos aí pelo carinho, pela oportunidade. Eu falei só do YouTube, ô Gerson, nós temos também pessoas no Facebook, né? Eu tô aqui pisando na bola sem mandar abraço para os nossos amigos no Face. E tem bastante gente, ó. A Norma Coutinho tá lá no Facebook. A Marlene Pisani. Oi, Marlene, um beijão para você. Marlene é do Paz e Amor. Ela sempre manda mensagens lá no nosso grupo, lá ela faz uns trabalhos lindos lá de mensagens, muito bom, obrigado, viu, Marlene? É, ela tem um carinho sempre grande conosco. A Mara Moura, oi, Mara! A Mara é cantora, a Mara tem um grupo com os irmãos dela. Legal. É lindo demais o trabalho da Mara e dos irmãos Moura, lindo demais, lindo, lindo. Fica lá em Americana, trabalho lá no interior de São Paulo. A Zilda Moreira também está por aqui. A Marleninha Nogueira, beijão para você, Marleninha. A Maria Miller, lá da Casa Branca do Caminho, fica lá pertinho lá do Paz e Amor, né? Lá atrás, ali perto do shopping Anália Franco. Isso, é lá na fronteira. Na fronteira ali. Da Torre, com a Água Rasa. Isso aí. Maria Miller e o Carlos Miller, que é o marido dela. Né? E eu vou estar lá na Casa Branca do Caminho dia 2 de julho. É um domingo, estarei lá às 9 da manhã fazendo palestra. Está pertíssimo. Está longe, mas está perto. Passa assim, ó. Está longe, mas está perto. No Instagram, deixa eu ver se tem alguém no Instagram. O pessoal no Instagram normalmente não escreve, é mais difícil. Só olha. Eles só olham. Né? É muito raro alguém no Instagram escrever, né? Então não tem ninguém lá. Quer dizer, temos 4, 8, 12, 16 pessoas.
Mas ninguém escreve. Assiste e não escreve. Instagram é meio esquisito. É porque os jovens que gostam de Instagram, eles não curtem o nosso trabalho, porque o nosso trabalho é demorado. Eles querem aquelas coisas instantâneas. Pá, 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 pá. E a gente aqui é programa de uma hora, vamos uma hora e meia. Vamos fazer um TikTok? Não, não, não. Eu tropeçando, você caindo, eu caindo em cima. Não dou pra isso. Não. Eu também não gosto. Não dou pra isso, não. Nós nem conta no TikTok temos. Eu também nem sei. Não temos. Eu vejo, às vezes eu vejo passar. Tem gente que pega aquilo e cola no Facebook aquele negocinho do outro. Aí fica. Ah, meu Deus do céu. Negócio sem fim. Não, não dá, não dá. Essa coisa instantânea que esse jovem vem ligado aí, pra mim, não dá. Sim. Não dá, é. As coisas têm que ter conteúdo, as coisas têm que ter, né, tempo para amadurecer, para fazer. É. Né? O jovem ligado a isso aí, a gente precisa rever essas coisas aí. Bom, vamos cantar, né? Estamos aí no terceiro bloco e agora voltamos às músicas. Vamos lá. Do repertório inglês. Né? Vamos voltar então aos The Beatles. Vamos lá. The Beatles Forever. Forevermore, sempre. Do you want to know a secret? Rapaz, tem 60 anos essa música. You'll never know how much I really love you. You'll never know how much I really care. Listen, do you want to know a secret? Essa é velha, e merece aplausos ou não merece? Merece. E merece também. Era um dos quatro Beatles que, o que tinha menos ênfase vocal em cantar algumas músicas era o Ringo. E o George Harrison tem umas músicas maravilhosas. Essa é uma delas, que ele que fez e ele que cantava, tocando bateria. O Ringo, sim, mas tu faz essa do George Harrison. Ah, o Harrison. Ele tem algumas, poucas, mas as deles, todas são top. Entrou aqui também o Ed Moreno, nosso querido Ed Moreno. E a Norma Coutinho está pedindo o Pix de novo. Então eu vou mandar aí o Pix para que as pessoas possam colaborar aqui com o canal do Bem. Certinho. Tá aí, ó, o Pix, letra grande, 32895544000155. Esse é o nosso CNPJ e é o Pix principal. Não do canal precisa do colocar esses ponto e barra. É, porque nada, é o CNPJ tem essa configuração. É, né? O sistema assume só os números. É, não precisa do ponto e barra de traço, não. É isso aí. Certo, Bela? Obrigado, viu, Norma, você ter pedido aí. A gente agradece demais.
Felipe Del Valle. Meu filho. Ele deu aqui um olé. Olips. Olé. Não tem o S no fim? Tem. Não tem olips? É, ele é. Fala pra mim, olips. Opa, ah, é, né, entrei com... Entrei... Oh, Lirácio, presta atenção. Ai, ai, eu olhei. Olha lá, é, olha lá. Olips. Esqueceu do P, hein, Lipo? Ai, ai, ai. Bora mais? Bora, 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 bora. Eita, nossa. Você cantou uma velhona, né? Mas tem coisa mais velha, né? Sério? Elvis Presley é anterior aos Beatles. Então, mas aí que tá. É. O Elvis, ele era mais velho, tanto que os Beatles o idolatravam. Sim. Só que ele veio vindo e trilharam a ter uma um pedaço comum. De caminho sim, junto. Sim. É. Então, essa, a idade dessa música que você propôs aí pra gente, eu não tenho certeza a idade dela. A anterior é de 62. Suspicious Minds. Suspicious Minds. Eu acho que, se eu não me engano, é de 59. Tá vendo só? Aí, opa! Aí é, é. Aí é tristeza. Se é de 59, é mais. Eu vou descobrir já. Tá quase mais velho que a gente, hein? É mais velho que eu. Eu sou de 62. We calling a trap. I can walk out. Because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I'm saying, we can go on together with suspicious minds. Suspicious minds. So if an offering I know, start by to say hello. Well, I still see suspicion in your eyes. Where it go again? Ask you when I. Suspicious mind, and we can build our dream. A suspicious mind. Oh, let our love survive. Oh, dry the tears from your eyes. Let's don't let our fingers couldn't die. Well, honey. No, I never liked you to. Yeah, we caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. See what you're doing to me when you don't believe a word I'm saying. Don't you know I'm caught in a trap? I can't walk out because I love you too much, baby. I love you too much, baby.
Muito bom. Como ensinou alguns filmes por aí, ele continua em vários planos, trabalhando, fazendo e acontecendo, né? O pessoal vive colocando ele em filme, dizendo que Elvis não morreu. Né? Agora, corrigindo então a informação que eu passei, lógico, eu fui pesquisar, né? Essa música foi lançada em 1968, mas não fez sucesso. Tá vendo? Que coisa. Aí entregaram nas mãos do grande, do poderoso, né? Sim. Elvis Presley, em 69, né, ele lançou um álbum onde essa música era a principal e ela arrebentou e chegou ao primeiro lugar da Cashbox da Billboard. Acabei de ler aqui, estou atualizado. Tem umas histórias, Elton John também tem uma música linda, maravilhosa, que ficou no ostracismo, né? E quando o Billy Paul gravou, meu, tocou até furar o disco. É assim, acontece. Deu outra roupagem, outro andamento sonoro, outro ritmo, uma coisa, bum. É isso aí. É isso aí. Ó, o Felipe pediu uma música para você, agora não sei se você vai entender. E agora? Ele pediu If, do Brad. Você tem que me pedir antes. Tem que ser antes, né, Jana? Viu, meu agora amor, fica difícil, né? Fica complicado. Para lembrar, né? Ele tocava para mim no violão essa música. Mas não vai faltar, viu, Lipo? Na próxima, ó, coloco, tá? O Gerson tá escalado uma vez por mês aqui no Canal do Bem, viu, gente? O Gerson, botei o cara para trabalhar Na vez anterior, eu falei que eu ia trazer uma música japonesa meio no tom de gozação, né? Aí eu falei, vou levar mesmo. E deu certo. Então, agora você vai ficar devendo o If. Certo? Perfeito. Bom, dos Beatles, você já fez música do Paul, você já fez música do Ringo, né? Sim. Do George Harrison, e você não cantou nenhuma do John. Qual é o seu problema com o John Lennon? Do John, não. Aquela música que a gente colocou antes aí... São parcerias. Não, ele que sola, é a voz principal. Então, acabei cantando uma que ele fez. Mas ele solo. Não, ele faz cantando solo. Você sozinho. Cantou McCartney solo. Né? Então, vambora. Vamos fazer uma do John Lennon solo? Sim. Vamos. Então, vamos. Vamos nós. Living for
sessions. Isso não é música mesmo. É isso aí. É muito linda. Que é isso? É dois disso. Que é Ilso. Que é Ilso, deixa de Ilso, Ilso, para com o Ilso. Ou que é Gerson, deixa de Gerson, para com o Gerson. Não, não é não? É, não. Não, deixa quieto. Você fez essa pergunta aí. Inventei. Não, mas você fez essa pergunta envolvendo meu nome aqui, né? Não é brinquedo. Parou, viu, um pouco. Acho que parou, a, né? A pandemia tiraram graças as vantagens. Ai. Nem lembra da Lady Gerson. Coitado. Bom, deixa eu falar aqui. Amanhã, sábado, no programa Fonte Cristalina, a convidada é a Mônica. A Mônica Vasconcelos, nossa querida Moniquinha, estará amanhã no programa Fonte Cristalina, às 20 horas. E domingo, o Francisco Kardec, o nosso querido Chicão, às 19 horas, estará aqui no programa Evoluir Feliz, falando sobre os pets e a energia, né? Tudo que os pets são capazes de fazer pela nossa saúde. É bom ter um pet. Super. É bom ter um pet, ajuda a gente no processo de estresse, né? Não é só o cachorro, né? Você ter um periquito, você ter um peixinho no aquário, né? Alimentar o animal depender de você, traz muita coisa boa. Então, neste domingo, às 19 horas, o programa Evoluir Feliz vai falar sobre o mundo dos pets. E você tendo um pet, seguramente você vai evoluir muito mais feliz. Ah, com certeza, com certeza. E domingo, e segunda, você sabe quem é que vai estar aqui na segunda-feira, Gerson? É a Eloá? Eloá Souza Destre, exatamente. Mas e o convidado da Eloá? O convidado quem? Eu sei quem é. Você sabe? Sim. Ah, não. Doutor Fábio Batista. Oh. Gente da melhor espécie. Oh. Vai trazer informações de ouro, dicas importantíssimas aí para aproveitar todo mundo em maior ou menor grau. Então é isso, segunda-feira às 21 horas no programa Despertar da Consciência, o convidado da Eloá é o Fábio Batista. Doutor Fábio vai falar sobre a ressignificação da dor e a medicina da ética. Oh, que tema, hein, rapaz, que profundo isso aí. Então é isso, nosso final de semana a gente está aqui esperando você. Nós estamos aqui quase acabando a nossa live. Ô, Gerson, está acabando, e agora? O pessoal fala da saideira, essa aqui é a penúltima. A penúltima, você vai ter que cantar essa aqui porque eu sou do tempo dos bidis. Quando garoto, eu e meus irmãos, nós éramos cinco, eu o mais velho. E o nosso sonho era formar um grupo musical, né? E nós seríamos os The Rich Family. O sonho de ser Bee Gees um dia. Então era nosso norte. Era esse grupo aqui de irmãos que, além do Barry, do Morris e do Robin, que ficavam na frente, tinham as lindas composições de Andy Gibb. Isso, que foi embora, né? Foi embora cedo. Foi embora muito cedo, infelizmente. Então vamos lá. I Started a Joke. Essa é de 68.
Essa eu sei. Como diria Ed Moreno, pode aplaudir! Pode aplaudir, que merece, rapaz. É, Gerson, obrigado, viu, cara? Eu que agradeço, eu que agradeço. Eu sempre falo, gente, o que que é? Estamos aqui, se divertindo. Tem coisa melhor? Graças a Deus, né? Trocando energias do bem, né? Vamos lá no hospital cantar para os doentes. No final, a gente sabe, a gente é beneficiado. Sempre somos os primeiros e mais beneficiados. Perfeito, então, até brinco com as pessoas. Já comentei aqui, brinco no curso lá no Paz e Amor. Gente, vai fazer caridade, nem que seja por egoísmo. Só para você ganhar. Nem que seja, mas que faz. Seja. Não fica parado. É verdade, tá certo. Aí. E aí a gente vai fazendo de um jeito errado e uma hora acaba fazendo do jeito certo. A disciplina precede a espontaneidade. Daí a pouco você está fazendo espontaneamente, tranquilinho. É verdade. Eu na pandemia sinto falta pra caramba, né? As casas espíritas pararam, né? Com os convites, tudo. Eu sinto tanta falta de ir às casas, de abraçar as pessoas. O ser humano é um ser gregário, ele tem que estar envolto, misturado, trocando com outras pessoas, você não fica sozinho. Ontem à noite eu estava tão feliz, né? Eu não fiz a live, o programa entrou gravado, eu gravei o programa à tarde, ele entrou no ar no horário, né? Mas eu estava lá na Vila Curuçá, em São Miguel Paulista, no Centro Espírita Meimei, né? E eu estava lá que nem um pinto molhado no meio, né, da festa, da lama, do barro, né? Feliz, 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 né? Com as pessoas ali,
com Jesus no coração, cantando para elas. E é bom demais, é bom demais poder estar pessoalmente. O virtual é legal, é bacana, claro, em curta distância, claro, facilita bastante. Mas o presencial é insubstituível. E o virtual, quem está vendo, percebe. A gente fica meio abobalhado. Porque a gente está falando, eu sei que é para você, que é para você, que é para você, que é para você. Mas a gente tem que imaginar você aí. Eu só estou falando para um retângulo do tamanho de um CD. Então a gente tem que ir deixando isso cada vez mais à vontade. Oh, ainda bem que essa câmera é grande. Imagina se fosse aquelas câmeras de celular, que é do tamanho de uma agulha. Aí fica aí mais complicado. Vocês que assistem TV show, vocês também têm um exemplo. Quer ver um camarada totalmente desconfortável? Guilherme Arantes cantando na frente do palco com o microfone na mão. Ele canta sentado no piano. Assim. Sentado no piano, ele esmirilha. Assim. Fora do piano, ele fica esquisito. Então é. Todo mundo tem aí alguma esquisitice aí para entregar. Gerson, gratidão. Eu obrigado, que obrigado demais. Deixa eu só mandar um recadinho então, Lirão. Vai lá, manda essa seu música, recado. Felipe, espero que você esteja ouvindo aí com a nossa Cristalzinha, né? Essa música eu cantei, tive a honra, Deus me deu esse privilégio de, com ela no colo, cantar essa música para ela. Então, acho que... Bom, agora são 10 horas e 42 minutos. Isso lá nos Estados Unidos, com fuso horário. Agora são 8h42. Então, eu tinha avisado. Ela está acordadinha. Que mais ou menos nessa faixa de horário. Então, ela, Felipe, está acordadinha. E também para Maria, para o João. Beijão do vô. Vamos fechar lá com chave de ouro. Sim. Beatles. A música mais regravada do planeta. Yesterday. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly I'm not happy to make to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why did she have to go? I don't know what she would have said. I said something wrong. Now I long for yesterday. Such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why'd she have to go? I don't know. She wouldn't say. Até a próxima. E não percam, todo dia tem atração aqui. Beijão pra todo mundo. Obrigado. Obrigado. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Um beijo no coração. Até a próxima vez. Obrigado. Alcançando a escuridão, sem semente feito sol.
sol na corrente da canção. Este é o Canal do Bem. Somos uma web TV voltada para a arte. Nosso foco é a divulgação da mensagem do bem usando os recursos audiovisuais e a internet para que o melhor conteúdo chegue até você. Sua participação é muito importante. Através das redes sociais, curtindo e compartilhando nossos eventos e nossa programação, você será um colaborador no processo de transformação de nossa sociedade num mundo melhor e mais espiritualizado. Participe também mandando-nos suas sugestões. Faça a sua parte.